Para entendermos os sete Espíritos de Deus, nós vamos revelar quantas vezes ele está sendo abordado no livro do Apocalipse e de que maneira está sendo abordado. Nós vamos acompanhando pela graça, pelo poder do Espírito Santo que nos revela todas as coisas. Que ele possa iluminar o nosso entendimento. Em nome de Jesus, possa acrescentar a mim e a você que está nos ouvindo o perfeito entendimento. O livro do Apocalipse é um livro de revelação. Revelação de Jesus Cristo, a qual Deus lhe deu para mostrar aos seus servos as coisas que brevemente devem acontecer. E pelo seu anjo, as enviou e as notificou a João, seu servo, apóstolo de Jesus Cristo, o qual testificou, isto é, testemunhou da palavra de Deus. E do testemunho de Jesus, isto é, o Evangelho, e de tudo o que tem visto. João foi um privilegiado. Graças a Deus por ele, no seu amor, na sua fidelidade, na sua intimidade com Cristo, nos dias da sua carne, participou ativamente dos seus sentimentos, da sua divindade, da essência da revelação da verdade da sua palavra, e através dele, que teve essa imensa intimidade, nos revelou Jesus como Deus no Evangelho de João e no Evangelho de 1 João, 2 João e 3 João. E para completar e coroar a glória dessa imensa verdade revelada, passou por grandes provações, grandes tribulações, até ele mesmo ser colocado dentro de um tonel de óleo quente para ser assassinado, frito, cozido, como você quiser. Mas Deus era com ele. E eu sempre perguntei, quando eu me converti, por que que esse milagre é tão grande, ele não é falado, ele não é revelado. Com o decorrer do tempo, eu fui entender. Evidência da ausência de conhecimento dessa glória celestial, senhoras e senhores, muito grande, é porque, para se falar simplesmente que João foi colocado num tonel de óleo quente e ficou vivo, é para quê? É só um sinalzinho? Não, um sinalzinho não, é um sinal tremendo. Deus queria provar a essência da existência da sua divindade, do seu poder, da sua glória e da sua majestade, num vaso de carne, presta bem atenção, num vaso de carne, destrutivo, frágil, extremamente frágil, que, levado pela ignorância, pela estupidez, pela insensatez, pela loucura, pela raiva, pelo ódio dos homens que não aceitavam a revelação do Evangelho, que ele pregara, principalmente declarando que Jesus era Deus, João foi jogado dentro de um tonel de óleo quente para ser destruído. E ali, como ele conhecia essa divindade magnífica, soberana, excelsa, perfeito, como Deus, ele recebeu esse livramento. Foi tirado lá de dentro como se tivesse sido colocado num tonel de água morna, tranquilo, apenas tomado um banho. E por que Deus o preservou vivo? Deus o preservou vivo para, através desse grande milagre, desse sinal espetacular, a existência da sua glória através desse sinal revelava que a vida de João continuaria para um propósito espetacular. Qual? Revelar o livro do Apocalipse. Isso, para mim, é fantástico, maravilhoso. Isso é sublime, isso me enche de imensa alegria. De saber que João não foi somente íntimo de Jesus quando ele andou nos dias da sua carne, mas também foi sofredor, provado na sua fé, provado na essência da glória dessa revelação. Por isso ele teve como prêmio e consolação receber a glória dessa revelação chamada Apocalipse. O Apocalipse, senhoras e senhores, é um livro de interpretação mais difícil de compreender do Novo Testamento.
Os leitores originais provavelmente entenderam sua mensagem sem muita dificuldade. Quem são os leitores originais? Os apóstolos, que estavam ainda vivos e compartilharam com João. Os primeiros discípulos da história da igreja. Porém, nos últimos séculos, subsequentemente, surgiram quatro escolas principais da interpretação deste livro. A escola de interpretação preterista considerava que o livro e as suas profecias cumpriram-se no contexto histórico original do Império Romano. Veja, eles não entendiam o futuro. E com certeza eles não tinham o Espírito Santo para revelar que isso era futuro. Veja meu caso, eu tenho 24 anos de evangelho, 24 anos. Eu estudo. Eu nunca preguei sobre o Apocalipse diretamente, todas as suas fases para a igreja. Eu falo para os amigos, meus irmãos na igreja, o seguinte: o livro do Apocalipse é um livro complexo, é um livro que se necessita de testificação, portanto, eu vou pregar os fatos acontecidos e os atuais, e os que vão acontecendo gradativamente. Faz 20 anos que eu falo isso e prego dessa maneira. E vejo detalhadamente que todas as profecias se cumpriram e estão se cumprindo. Há 12, 14, 15, 16 anos atrás, eu fiz profecias com o livro do Apocalipse que estão se cumprindo hoje. Quer dizer, eu simplesmente relatei o que já estava escrito e citei as fases. E elas já estão se cumprindo hoje, graças a Deus. Então, nos resta muito pouco tempo. É um livro autêntico, eu tenho certeza absoluta. Ele é um livro íntimo, não é para todos, é para algumas pessoas. E principalmente aqueles que entendem, assim como João, que Jesus é o mesmo ontem, hoje e eternamente, que Jesus é o Alfa e o Ômega, e que sobre ele repousa os sete Espíritos. Meu querido, ninguém vai falar daquilo que não entende. Esse é um grande problema. Eu hoje vou passar para você uma parte do que eu tenho entendido. Se testificar em seu coração, eu vou ficar feliz. Se não, eu quero que você possa até me ajudar naquilo que você sabe, naquilo que você entende. Porque eu estou buscando entender. Então, a revelação diz que João era servo de Jesus. Estava a serviço dele. Em conformidade com a revelação que vivera com ele nos tempos da sua carne. E agora em conformidade com ele pela provação da fé, pois havia escapado de um caldeirão de óleo quente, fervendo. E como primazia, Jesus o separou para que ele fosse ministrador e escritor das coisas que lhe foi ordenada, confirmando as que Daniel falou, as que o próprio Senhor Jesus falou em Mateus, Marcos, Lucas e João, os apóstolos, e apontando para um futuro que seria breve. Esse breve dura aí 2000 anos, mais ou menos. Notificou a João, seu servo, verso 2, o qual testificou, testemunhou da palavra de Deus e do testemunho de Jesus Cristo, o Evangelho, e de tudo o que tem visto. E disse: bem-aventurado aquele que lê, e os que ouvem as palavras desta profecia, e guardam as coisas que nelas estão escritas, porque o tempo está próximo. Ora, as profecias do livro do Apocalipse e o tempo que está próximo significa que um dia para o Senhor é como 1000 anos e 1000 anos como um dia. Para Deus estava próximo, para o ser humano ainda estava longe. 2000 anos é coisa tremenda. Mas veja, eu me converti há 24, 25 anos e já são um quarto de século. Para mim passou tão rápido, mas tão rápido, que às vezes eu me assusto. E fico imaginando que eu fiz profecias há 14, 15, 20 anos atrás que estão se cumprindo. E eu sei que nós temos muito, agora eu posso falar muitíssimo pouco tempo. E vou dar uma figura interessante para você. João falava, né, é já a última hora há 2000 anos. E eu vou te falar, é já o último minuto. Como você vai entender, eu não sei.
os íntimos estão entendendo. Então eu convido você a meditar. No verso 3 fala, bem-aventurado aquele que lê e os que ouvem as palavras desta profecia e guardam as coisas que nelas estão escritas, porque o tempo está próximo. Jesus então diz a João que anote, e ele anotou aqui em letras pretas, está escrito assim na Bíblia, creio que talvez na sua também, dedicação às 7 igrejas da Ásia. João, ele escreve, às 7 igrejas que estão na Ásia. Graça e paz seja convosco da parte daquele que é e que era e que há de vir, e dá 2 7 espíritos que estão diante do seu trono. Vamos voltar um pouquinho. O que é? Quem é? O que era? Quem era? E o que há de vir? Quem era? Vamos lá. Quem era? No princípio era o Verbo. O Verbo estava com Deus. E o Verbo era Deus. É revelado hoje, em carne, Jesus Cristo, revelado Deus, ressuscitou dos mortos. Ressuscitou dos mortos. Em espírito e em verdade, essência total, acompanhando com ele os 7 espíritos, que nós vamos estar revelando posteriormente. E que há de vir, quem há de vir? O Verbo que se fez carne e ressuscitou, e apareceu a muitos. Ele há de vir buscar o seu povo, buscar a sua igreja, buscar o remanescente de Israel, buscar aqueles que creram verdadeiramente. E com ele estão os 7 espíritos. Olha que coisa tremenda, diante do seu trono. 7 espíritos, 7 divindades, 7 qualidades, 7 características. 7 espíritos perfeitos. Que coisa tremenda. Nós vamos estar abordando essa questão. No verso 5, quando diz, termina o verso 4, né? O que é e que era e que há de vir, e dos 7 espíritos que estão diante do seu trono, e da parte de Deus, isto é, e da parte de Jesus Cristo, que é a fiel testemunha, o primogênito dos mortos e o príncipe dos reis da terra. Você deve imaginar, príncipe dos reis da terra? Esses reis aqui não são os governadores do mundo, não. Os reis são aqueles que foram ordenados pelo Espírito Santo, reis e sacerdotes em Cristo Jesus. E aqui fala claro e precisamente do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vamos observar, preste bem atenção. As 7 igrejas que estão na Ásia, graça e paz seja convosco da parte daquele que é e que era e que há de vir, e da dos 7 espíritos que estão diante do seu trono, da parte de Jesus Cristo, que é fiel testemunha, o primogênito dos mortos e o príncipe dos reis da terra. Não esqueça, há 3 que testificam no céu: o Pai, a Palavra e o Espírito Santo. Esses 3 são 1. Sempre que nós lembrarmos, nós vamos lembrar de Jesus em 3 dimensões: Pai, Filho e Espírito Santo. E ele, o representante, isto é, o Deus invisível, se tornou visível para nos dar testemunho e conhecermos o invisível. Então, quando nós lemos a palavra que fala, e da parte de Jesus Cristo, que é a fiel testemunha de quem? Ele veio dar testemunho do Pai. E ele diz, as palavras que vos digo não são minhas, mas do Pai que me enviou. Ele é o primogênito dentre os mortos, ele ressuscitou dentre os mortos. E o príncipe dos reis da terra. Na verdade, deveria ser amado, adorado, venerado como príncipe dos reis da terra. Quem são esses reis? Reis e sacerdotes. Que coisa tremenda. E vejamos o que diz. Aquele que nos ama. Segundo parágrafo. Aquele que nos ama e em seu sangue nos lavou dos nossos pecados.
Olha que coisa tremenda. E nos fez reis, de novo confirma, e sacerdotes para Deus, e seu Pai, a Ele, glória e poder para todos sempre. Amém. Que coisa tremenda. Eles nunca estão divididos, eles estão sempre juntos. Que coisa interessante. E de novo repito, Ele nos chamou para sermos reis e sacerdotes. Nós temos uma passagem aqui no livro de Pedro. Vamos analisar aqui no livro 1 e 2 Pedro. Deixa eu ver aqui. Está aqui no verso 9 do livro de 1 Pedro, capítulo 2. Veja que coisa tremenda. Veja que lá está dando testemunho dos reis e sacerdotes que Pedro, também apóstolo, falava conosco. Então lá ele recebeu de Jesus, João recebeu de Jesus, a revelação que continua dando testemunho e falando e testificando do apóstolo Pedro, que diz aqui conosco. Veja só. Verso 4, e chegando-vos para ele, a pedra viva, Cristo Jesus, pedra viva, reprovada, na verdade, pelos homens, e continua reprovada até hoje, mas para com Deus eleita e preciosa. Vós também, como pedras vivas, sois edificados casa espiritual e sacerdócio santo, para oferecer de sacrifícios espirituais. Não é sacrifício de dinheiro, não. Nem de bens, é sacrifícios espirituais, agradáveis a Deus por Jesus Cristo. Pelo que também na Escritura se contém, eis que ponho em Sião a pedra principal da esquina, eleita e preciosa, e quem nela crê não será confundido. Veja, quem nela crê, não são todos, é quem nela crê não será confundido. E assim para vós, os que credes, é preciosa, mas para os rebeldes, a pedra que os edificadores reprovaram, essa foi a principal da esquina. Edificadores. Quem são eles? Os sacerdotes do templo, naquela época. E uma pedra de tropeço e rocha de escândalo para aqueles que tropeçam na palavra, sendo desobedientes. Então toda pessoa desobediente tropeça na palavra. Por isso que muita gente não consegue trazer essas revelações. Preste bem atenção. Para o que também foram destinados. Então tem muita gente, inclusive destinados para essa desobediência, para infelizmente não corresponder com essa expectativa tremenda. Agora vez mais, vós, quem? Os obedientes. Quem? As pedras eleitas, preciosas em Cristo. Vós sois a geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa, o povo adquirido, para que anuncieis as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Vós que em outro tempo não erais povo, mas agora sois povo de Deus, que não tinhas alcançado misericórdia, mas agora alcançaste misericórdia. Então, que coisa tremenda. Aqui João, no livro de Apocalipse, está dando testemunho. No verso 5, e da parte de Jesus Cristo, que é a fiel testemunha, o primogênito dentre os mortos e o príncipe dos reis da terra, àquele que nos ama e em seu sangue nos lavou dos nossos pecados e nos fez reis e sacerdotes para Deus e seu Pai. Para Deus e seu Pai. A Ele glória e poder para todos sempre. E eis que vem com nuvens, Ele voltará. Com nuvens. E todo olho o verá. Todo olho, o mundo inteiro o verá. Até os mesmos que os trapassaram, olha que coisa, que o traspassaram. Quer dizer, até mesmo aqueles que o traspassaram lá na cruz, furando o seu peito lá na cruz. Presta bem atenção. Eles serão ressuscitados para ver que ele vai voltar. Toda geração, desde Cristo até hoje, ainda que tenham mortos, tenham morridos,
estejam mortos e morridos durante toda essa era, toda essa época humana, eles vão ver esse poder maravilhoso da ressurreição e do poder sobre a morte. Que coisa tremenda! Eis que vem com as nuvens, e todo olho o verá, todo olho verá, até os mesmos que o traspassaram. E todas as tribos da terra se lamentarão sobre ele. Sim, sabe por quê? Porque não acreditaram, porque não creram, porque não quiseram ouvir, porque o rejeitaram, porque zombaram, escarneceram e o trocaram. Hoje Jesus está sendo trocado por Lúcifer. Nas escolas, as crianças estão sendo levadas a crer dessa maneira. Jesus está sendo rejeitado, cuspido. E Lúcifer está sendo apresentado. Veja, um senador da República do nosso Brasil, diante de um restaurante lotado, gritando que o caminho para o céu agora é Lúcifer. Meu amigo, você sabe o que significa isso? Então eu falava 20 anos atrás acerca dos crentes que falam que estavam esperando um grande avivamento. Eu pergunto, avivamento de quem? Se Jesus falou, quando o Filho do Homem vier, porventura achará fé na terra, avivamento de quem, meu querido? Avivamento de Lúcifer. Fique certo, é o que já está acontecendo, está sendo trabalhado 24 horas por dia, os meios de comunicação, as escolas, principalmente as escolas, os filmes, os desenhos animados, documentários. Nós vamos estar mostrando aqui uma série de documentários para você. Você vai estar acompanhando e vai ver que o grande avivamento hoje é um avivamento luciferiano. Nós vamos estar mostrando para você. E olha, e cada dia que passa, o evangelho vai sendo banido. E a verdade tem que ser banida. A cruz tem que ser banida. Jesus tem que ser banido para se cumprir as profecias. E essas igrejas todas? Não me pergunte. Leia, você vai entender. No verso 8 diz, eu sou o alfa, Jesus falou, e o ômega, o princípio e o fim, diz o Senhor, que é, e que era, e que há de vir, o Todo-Poderoso. Quem é o alfa e o ômega? No calendário, não, no alfabeto grego, o alfa é o princípio. E o ômega é o fim. Então, essa realidade, o alfa é a primeira letra do alfabeto grego e o ômega é a última. Deus é eterno. Significa, senhoras e senhores, e desde a criação até a consumação é Senhor sobre todas as coisas. Ele é eterno. Criador de todas as coisas. A ele pertence a vitória final sobre o bem e o mal. E sobre todas as coisas, eu posso lhe dizer, a ele está o domínio de todas as coisas, no céu, na terra e debaixo da terra. Quer ver uma coisa interessante? No livro de Colossenses, vamos dar um pulo lá, no livro de Colossenses, o apóstolo Paulo já falava isso de maneira espetacular. Vamos lá, quer ver? Tudo isso para te explicar os sete espíritos de Deus, nós já vamos chegar lá. Colossenses, deixa eu ver se eu não estou errado. Aqui. Capítulo 1, vamos lá comigo, aqui ó, capítulo, aqui ó, quando eu falo que ele é o princípio, ele é o fim, quando eu falo que ele é a imagem do Deus invisível, está aqui ó, no livro de Colossenses, no verso 13 diz assim, do capítulo 1 de Colossenses, ele nos tirou da potestade das trevas, ele nos tirou dos poderes das trevas, e nos transportou para o reino, do Filho do seu amor, em quem temos a redenção, isto é, a libertação pelo seu sangue, a purificação pelo seu sangue, a saber, a libertação dos pecados, o qual, Jesus Cristo, é imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação, porque nele foram criadas todas as coisas que há nos céus e na terra. O apóstolo Paulo falou isso com muita clareza. Nele foram criadas todas as coisas que há nos céus e na terra, visíveis e invisíveis, sejam tronos, sejam dominações, sejam principados,
sejam potestades. Tudo foi criado por ele e para ele. Quem? O Verbo. Aquele que é o Alfa e o Ômega. E ele é antes de todas as coisas. E todas as coisas subsistem por ele. Ele é antes de todas as coisas. Por quê? Porque ele é eterno. O Verbo é eterno. Ele é a cabeça do corpo da igreja. É o princípio e o primogênito dentre os mortos, para quem tudo tenha preeminência. Porque foi do agrado do Pai que toda a plenitude nele habitasse, e que, havendo por ele feito a paz pelo seu sangue, por meio dele, reconciliasse consigo mesmo todas as coisas, tanto as que estão na terra como as que estão no céu. Que coisa tremenda. E é isso que João está dando testemunho pela própria revelação de Jesus Cristo aqui no capítulo 1, para falar sobre os sete espíritos. Eu tenho que abordar essa questão com você. E veja, por que Deus manteve João vivo depois de um tonel de óleo quente? Para que o que está escrito aqui estivesse confirmando Mateus, Marcos, Lucas e João e as cartas dos apóstolos. Você vê como bate tudo certinho? Mas não dá as características dos sete espíritos de Deus. Isso eu vou dar para você no final. Você vai me acompanhando aí, que eu tenho certeza absoluta que você vai ter um prazer tremendo quando você identificar os sete espíritos de Deus. Você vai querer ter ele na sua vida. Eu tenho certeza absoluta. E se você colocar em prática, aí que o negócio vai ficar bom mesmo, tá bom? Vamos lá, nós vamos mostrar agora o capítulo 3 de Apocalipse, que vai falar de novo dos sete espíritos de Deus. Eu volto já com você.